Oi, pessoal, para quem ainda não me conhece, sou Lia da Tapoé, do grupo Crescer, líder empreendedora da distribuição energia. Hoje eu vou fazer para vocês ofertas da hora e quero apresentar para vocês, olha quem saiu na capa do nosso VP, a nossa distribuidora Leila Samara. Olha que linda, é um amor de pessoa, gente. Essa menina é maravilhosa. Ela tá sempre disposta a ajudar a gente em qualquer momento. Tem me dado uma grande força. Beijo, Leila. Parabéns, nega, que você merece. Aí eu vou fazer pra vocês. Seria semana 14, vitrine 4. As ofertas da hora, gente. Corre lá que está imperdível. E tchau, tchau. Se inscreve aí no canal, deixa aquele like. E até a próxima, se Deus quiser. Beijo no coração.